Boa noite, jovens. Estamos no ar com mais um Melhor da Noite. E hoje vamos bater um papo aqui com meu colega de emissora e também colega de programa de rádio, né? O Contraponto, Julimar Silva. Boa noite, Julimar. Boa noite. Prazer estar aqui no teu programa. Julimar, faz tempo, rapaz, que a gente tenta marcar essa entrevista. Bastante tempo, verdade. Julimar, vamos lá. Bem no começo. Julimar, você é de onde? Eu sou de Parnarama, do município de Parnarama, do povoado Paiol do Centro. Sou de um povoado de Parnarama. É ali próximo da Lagoa do Caminho, por ali? Fica entre Buriti Bravo, né, e Matões. Entre Buriti Bravo e Matões. Ah, bacana. Indo aqui pela MA-034, passou do baú, é só seguir em frente. Eu já fui algumas vezes em Parnarama, lugarzinho bacana, cara, cidade bacana. Agora sim, a minha vivência maior não é na sede. É na zona rural mesmo. Ah, sim. A minha vivência maior foi ali. Só que o maior contato, como é uma região muito mais próxima de Matões e Caxias, então o contato maior que eu tive foi com Caxias. Tu veio pra cá aí, em Caxias mesmo? Quantos anos? Eu vim pra cá, inclusive, foi com 14 anos. Eu foi novo. Com 14 anos, inclusive morar na residência da minha madrinha, na realidade, ali na Volta Redonda. E aí, eu estudei aqui no Filomena Teixeira. Nesse período, eu estudei ali no Filomena Teixeira, sempre na escola pública, né? São poucas as experiências que eu tive em escola privada. A minha experiência de vida mesmo é na escola pública. E, assim, valorizo demais o público por conta disso, talvez pela minha vivência, desde lá do Paiol do Centro, lá na escola Clodomir Milete, aí depois aqui no Filomena Teixeira, depois no Aloysio Azevedo. Inclusive, no Aloysio Azevedo a gente tinha que entrar por seletivo. Sim. Tinha que fazer um seletivo, como se fosse um Enem, para entrar lá. O Cônego também tinha um seletivo para você entrar lá, mas. Então. É por aí que eu chego em Caxias. Eu sei porque minha mãe deu aula, tanto no Cônego, quanto no Azevedo, quanto no Inácio. Já deu aula em várias escolas e tinha realmente a época do seletivo e tudo mais. Nesse período aí, todo mundo se preparava. Tinha muito estudo com antecedência para você passar, porque a concorrência, como eram poucas vagas, e aí a escola abria e você tinha que... quando você... Eu inclusive, eu lembro, quando eu fui passar assim, fui procurar meu nome lá, não encontrei. Aí eu voltei, eu vou voltar lá de novo. E aí foi quando eu encontrei meu nome lá. Rapaz, tu tava tão nervoso que tu não viu teu nome. Não vi o nome. E depois eu encontrei. Aí tu fez todo o teu ensino médio no Azevedo. No Aloysio Azevedo. Inclusive, eu nem me passava pela cabeça a ideia de fazer um curso superior. Não tinha essa ideia. Quando eu cheguei no terceiro ano, tem um colega meu, o Elivelton, ele disse assim: Júlio Maia, tu vai fazer qual curso depois daqui? Eu disse: rapaz, não sei ainda. Só que tinha um professor, que aí, e os caxienses vão saber de quem eu estou falando aqui, que ele é um professor de história. Hoje ele ministra aula numa instituição particular aqui em Caxias, mas ministra aula também na escola pública. Professor Neilson Castelo Branco. Sim, conheço. Um professor muito bom de história. E aí ele disse: vou fazer história por conta do professor Neilson Castelo Branco, porque eu gosto muito das aulas dele e tal. E aí me encaminhei para a área da história. Fiz a primeira vez o vestibular e passei logo. Aqui na UEMA. Na UEMA. Em 30º, mas passei. Mas passou. Importante era que estava lá. E Julimar, mas tu destoa daquela ideia de professor de história, que é tudo meio doidão. É verdade. O que eu fiz muito foi ler bastante. A parte revolucionária, que eu acho que é importante que você tenha, é essa da transgressão pelo pensamento, né? De ir atrás dos seus direitos. Sim. Inclusive, eu lembro de uma ocasião. A gente fez uma sessão da Câmara. Na realidade, a gente propôs uma audiência pública lá na Câmara Municipal. Quem presidiu foi o vereador Catulé. E, assim, a gente promoveu essa sessão, essa audiência pública, para cobrar melhorias para a UEMA. Da UEMA estavam todas as lâmpadas quebradas.
Estava assim, sucateada mesmo, recebendo R$3.000 por mês para manter aquela estrutura toda. E a gente foi para a luta, assim, os estudantes. Eu ia de sala em sala junto com os colegas lá da nossa, que formava a direção lá do DCE, para poder mobilizar os estudantes. E a gente lotou a Câmara no dia. Tá importante, cara. Foi legal. Isso aí... mais ou menos que ano foi isso, meu irmão? Isso aí foi em 98, 99, por aí. Porque eu lembro que quando eu estudei na UEMA, acho que no período de 2008, foi 2008, tinham muitos cursos. O curso de letras não, sempre foi bem organizado. Curso de letras era o único que tinha na época da Data Show, as melhores salas. Perdão, foi 2003, 2004. 2003, exatamente, foi isso mesmo. Porque em 98, 99, eu entrei no Azevedo, agora que eu estou lembrando aqui, sim. É verdade. E eu vi aí, tipo, o pessoal do curso de História, do curso de Geografia, principalmente, rapaz. Chegou um período que o pessoal de Geografia não tinha sala. É. Os caras estavam com a cadeira no corredor assistindo aula. É acontecer esse tipo de coisa. Agora parece que está melhorzinho, né? Parece que deu uma melhorada, com certeza. E assim, entraram gestões assim que sim. Cuidaram um pouco melhor. E aí, eu acho que até hoje, talvez a UEMA precise dar mais autonomia para os campos universitários. Porque assim, aqueles 5% que está lá previsto no estatuto... Nunca é repassado, né? Era para ser repassado um valor muito grande. Era para eles terem acesso aqui a R$500.000 para poder administrar. Não vem nem perto disso. E não vem. Então chega momentos de terem R$3.000, R$4.000 para administrar, comprar o básico. Tu é a favor da criação daqui virar o UEMA Leste? Eu acho que assim daria mais autonomia, porque alguns investimentos chegaram lá na UEMA Sul por conta disso. Sim. A UEMA Sul lá de Imperatriz. Né? Então, assim, a gente observa que quando você cria um campus separado, o governo ele aloca recurso para aquela instituição. E aí vai depender muito da boa relação do diretor de centro com a própria instituição lá em cima. Se não tem uma boa relação, acabou. Realmente. É. E, Julimar, você chegou a lecionar pelo curso de História? Pelo quando curso de História, formou... só no preparatório, porque a gente, por volta de, foi em 2008, 2009, quando a gente ainda estava no curso, olha que eu entrei em 2002, isso aí em 2009. Rapaz, demorou. Muito tempo, 3 greves a gente enfrentou. Então, nesse período, surgiu um pré-vestibular popular, chamado Pré-Vesp. Inclusive, o Anzol era quem coordenava ele. E aí, ele ainda existe do ponto de vista legal, mas não funciona atualmente em Caxias. E aí, a gente ministrava aulas. O aluno pagava R$20, cada aluno pagava R$20 ali para dar uma ajuda de custo para cada professor. E assim, eu ministrei aulas de história nesse período. Tem uma discussão até interessante, até alguns livros, aquele livro, se não me engano, Laurentino Gomes, 1988 e tal, e outros livros dele, e porque... 1808. Porque o pessoal fala, não, mas ele é porque ele não é historiador, ele é um jornalista, então a visão dele é diferente. Tu conseguiu juntar as duas, né? A visão do historiador e a visão do jornalista. Quando tu saiu do curso de História, tu já pensava em fazer jornalismo? Você caiu meio que por acaso no jornalismo? Como foi? É interessante que quando eu estava cursando História, eu já tinha interesse pelo rádio. E aí eu trabalhei em algumas rádios aqui da cidade. Por exemplo, a Rádio Tropical, a rádio... primeiro aquela... circuito rodoviário, que era aquela rádio a cabo. Tinha uma rádio ali no terminal rodoviário, também trabalhei lá. Trabalhei numa outra rádio, que era do Manuel Ribeiro aqui, que era a Rádio Balaiada. Trabalhei lá. Depois, a própria Sinal Verde, depois eu trabalhei lá também. E assim, eu fui trabalhando em algumas rádios aqui locais, mesmo cursando História. Qual era o tipo do teu programa nas rádios? É interessante, variava muito. Era programa de forró, não tinha nada a ver comigo. Musical. Musical. E assim, eu fazia mais pelo hobby mesmo, por achar interessante aquela comunicação.
mesmo porque eu era muito tímido. E isso aí, eu fiz porta de loja, vendendo roupa lá na, ali naquela, ali no calçadão da Afonso Cunha. Olha, rapaz. Então, tinha uma loja chamada Globo Tecidos. Ela até não está mais aqui na cidade. Eu vendi lá também. Passava o dia todo falando lá. Isso ali me ajudou bastante. Marraja assunto, amigo. Brincadeira para puxar do povo que passa. Tinha uma loja ali chamada Zélio Bijuterias. Lembro. E aí também fiz lá a porta de loja. Então aquilo ali ajudou muito. Então ajuda a desinibir, você fica... Ao tempo que você vai falando, você vai criando assunto também. Isso aí é bom para o rádio. Isso aí, sem querer, eu estava me treinando para o rádio. Então, quando eu fui pro rádio, a ideia de improviso já veio ali. Então, ajudou muito a experiência lá da porta de loja, vendendo roupas, vendendo... Tinha aquela coisa de galera escutava tua voz no rádio e as mulheres mandavam mensagem apaixonada, mandavam carta. Isso aí tem, sempre tem. Tinha muito. Sempre tem. A voz é do locutor, porque geralmente você imposta muito a voz. Sim. Até você descobrir a sua voz, demora. Tem muitos profissionais que não conseguem dissociar ele não consegue sair do rádio mesmo deixando ali a emissora. Porque ele posta tanto a voz na hora de fazer a locução que ele leva aquilo para a vida no dia a dia. Ô, rapaz, tem um cabo aqui em Caxias que eu acho muito insuportável. Ele conversa, meu caro, tu não tá na rádio, não. Olha, é desse jeito. Isso o quê e tal. E isso aí... Às vezes a pessoa nem percebe que está fazendo isso, que está impostando, e que não é bonito também. Não, você conversar com a pessoa desse jeito aí fica muito mecânico. Então, assim, a ideia de... quando eu fui descobrindo que, em vez de impostar, você deve entonar, aí a coisa muda totalmente, porque você descobre... Você pode falar o dia inteiro e não cansa. Eu percebi que tu procura falar pausadamente. Exato. Sempre assim, mesmo tanto na TV, quanto no rádio, quanto pessoalmente, tu fala assim mais pausadamente, né? Inclusive teve um período que eu impostava muito a voz, eu ficava rouco em 2 horas. Por exemplo, teve um evento aqui, pelo terceiro, foram 3 anos consecutivos que eu apresentei esse evento, que era o Challenge Day, que era o dia do desafio. Dia de desafio, lembro. Lá do Sesc. E eu fazia a apresentação daquele evento, e aí eu saía rouco. Eu passava uns 3 dias sem falar com ninguém, assim, porque a garganta não aguentava. Então, quando eu fui descobrindo... tem um livro, inclusive, eu até recomendo, que ele... O nome do autor é Dr. Cooper. Ele ensina você a trabalhar a sua voz. Ah, importante. E aí ele tem alguns exercícios que são fundamentais, assim, que ajudam. Por exemplo, parabéns a você. Só que você canta de boca fechada. E aí ele vai, te ajudando a trabalhar tanto a parte grave, se você tem uma voz média, né, ou aguda. Você vai trabalhando. Ele inclusive chega a dizer no livro que tem gente que passa a vida inteira falando e não descobre a sua verdadeira voz. Então, por isso que a voz também é treino. Sim. Você pode descobrir a sua entonação, o seu timbre ali. Porque tem pessoas que começam falando aqui numa entonação e daqui a pouco já tá noutra. Mas aí tem muito de quem é, dependendo da emoção da pessoa, né? Sim. A pessoa vai... É aí a pessoa vai medir e fala... Exato. Já muda também, é verdade. A pessoa já vai mudando. Eu, quando eu comecei o programa, eu falava muito rápido. Aí fiz uns exercícios. Exatamente. Inclusive, até pedi pra minha namorada, que é fono, pra ela me dar umas dicas. Rapaz, que eu tô falando ligeiro, o pessoal tá perguntando se eu tô cantando rap. É complicado. Você acaba antes da hora o programa, é verdade. A respiração, às vezes na rádio eu percebo que eu vou falar, principalmente quando a gente tá no contraponto, que eu vou... Exemplo, a gente entrevistou o delegado Jair. Isso. E eu tava irritado porque
a questão dos roubos em Caxias e tudo mais, do cara ser preso e a justiça soltar. E a emoção vem ali. A emoção vem, eu percebi que eu tava sem acha. Exatamente. O cara respira, exatamente. Aí volta. Então, tu fez todo esse treinamento para falar normal. Porque essa questão de trabalhar a emoção, isso não é fácil, não. É, não. Eu já tive momentos, assim, do corpo vibrar, assim, a ponto de ficar quase que pulando por conta de tentar controlar a emoção, porque não é fácil você controlar diante do caos. Sim. Né? Porque isso aí é treino também. Às vezes você chega... Quem trabalha na reportagem, você dá de cara com vários tipos de situações. Desde a pessoa que você chega num acidente e tá as vísceras da pessoa espalhadas no asfalto, a uma briga que você tem, tá ali fazendo a reportagem, de repente começa uma briga bem aqui do seu lado. E aí você tem que saber controlar e continuar falando, e aí até mostrar a briga lá. E olha, o pessoal tá... E aí, assim, você vai falando e mostrando. Isso aí ocorreu comigo fazendo um... Eu acho que até esse arquivo deve estar, talvez, na internet ainda. Eu não pesquisei isso aí ainda. Se está lá ainda. Mas ocorreu lá na Rede Meio Norte, quando eu estava trabalhando lá. Eu fui fazer uma reportagem de uma pessoa, né, que foi assassinada. E aí eu tinha que fazer meio-dia. Eu fiz de manhã. A matéria ia rodar na hora. Eu ia chamar a reportagem do velório da pessoa. Eu estava na frente da casa da pessoa. Mas, rapaz... E aí eu ia chamar a reportagem de que ela tinha sido assassinada e tudo. Isso foi bem ali na próxima Avenida Maranhão, ali próximo ao centro administrativo. E aí, de repente, o cara que matou apareceu na hora que eu estava fazendo ao vivo. Eita! E aí a nossa sorte é que, assim, a gente solicitou a ajuda da polícia militar para, enquanto a gente estivesse fazendo ao vivo, a polícia também estivesse do lado. Vamos deixar só o povo um pouquinho na curiosidade, que a gente vai para um rápido intervalo e voltamos já já com mais Melhor da Noite. Não sai daí. Estamos de volta com o segundo bloco do seu Melhor da Noite, batendo um papo aqui com o Julimar Silva, e ele estava contando a história para a gente que estava fazendo uma reportagem sobre um assassinato, apareceu o cara que matou. Exatamente. Então, a gente está disposto a ocorrer esse tipo de situação aí. Então, nesse dia, eu estava fazendo ao vivo. Como a polícia estava ao lado, na hora que a gente... Como era uma área muito perigosa lá, e aí o cara que assassinou apareceu na hora do ao vivo. E aí, a nossa sorte também é que tínhamos 50 metros de cabo. E aí nós saímos arrastando e correndo atrás desse bandido também, a polícia atrás e a gente atrás. E vocês atrás juntos. Mostrando. E era um puxando o cabo aqui, desenrolando o cabo, e a gente foi seguindo até a Avenida Maranhão. E lá na Avenida Maranhão a polícia pegou, prendeu, e a gente mostrou ele entrando no camburão. Então, ocorre esse tipo de situação. Então, numa situação como essa, você também tem que controlar a emoção. A gente estava falando exatamente, sim, do controle emocional. E o que não é fácil você fazer. E isso aí não tem receita de bolo para isso, não. É você fazendo. Vai ter hora também que você não aguenta. Sim. Você vai, às vezes, desmaia. Tem gente que desmaia no meio de uma situação como essa. Julimar, você já passou por alguma situação de ver assim, como você falou, vísceras espalhadas, algum acidente grave que você passou mal, alguma coisa do tipo? Assim, momentaneamente, assim, você, por exemplo, na hora do almoço, por exemplo, você lembra. Oh, rapaz. E aí você come assim, mais ou menos, né? Eu tive um colega, inclusive, ele trabalha com a gente hoje aqui no Sistema Guanaré. Ele passou mais ou menos 2 dias, assim, sem se alimentar direito por conta de uma situação dessa. Ele chegou aqui na BR-316, eu lembro, no dia. As vísceras da pessoa estavam espalhadas, assim, ali bem próximo a um posto, Porto Santa Rita, posto combustível aqui. E ali, simplesmente, a pessoa ficou esmagada no asfalto. Ele não conseguia se alimentar direito. Acontece isso aí.
uma imagem que me, assim, que foi muito forte, até hoje eu lembro. É, isso foi durante um carnaval, se não me falha a memória, foi de 2011. Foi um acidente aqui entre Caxias e Codó, nas proximidades do 17. Um grupo de jovens, eles vinham de Codó para Caxias. E aí eles sofreram um acidente e eles simplesmente queimaram dentro do carro. Eu lembro desse acidente. E a gente estava filmando lá e o fogo consumindo o corpo desse rapaz. Assim, foi uma imagem muito forte. Que assim, esse tipo de situação você vai se deparar. E aí é onde também tem o controle emocional. Você precisa dar informação, você precisa colher as informações para poder repassar para as pessoas. Então, assim, muita gente confunde o jornalismo com glamour. Eu costumo dizer que quem vai para o jornalismo pensando no glamour, ele não entendeu o que é a profissão ainda. Porque é uma profissão como outra qualquer, do ponto de vista do trabalho, porque tem que trabalhar mesmo, não tem conversa, não. Você tem horário a cumprir, você tem que produzir as reportagens, entregar conteúdo todo dia. Todo dia tem um jornal para ir ao ar. Sim. E as pessoas de casa não querem saber como é que você vai editar esse material. Elas só querem assistir, sentar na frente da TV e ligar e ver o jornal. Às vezes tem coisa que acontece em cima da hora, quase na hora do jornal, você tem que dar um jeito de encaixar. É verdade. As emissoras de televisão, elas estão apostando muito, e eu acho que a Guanaré deve fazer isso daqui a pouco, mais vezes, estão entrando muito ao vivo. No link ao vivo, isso. Isso aí, eu acredito que seja uma tendência daqui a pouco, o ao vivo, também no sistema Guanaré, por conta disso, porque é uma tendência. Você vê hoje um jornalismo como o da CNN, por exemplo, 24 horas, ao vivo. Dificilmente eles chamam uma reportagem entrando ao vivo de um lugar, daqui a pouco entra fulano ao vivo de novo, e de outra região agora ao vivo. Quase não tem uma reportagem pronta, editada ali. Eles entram falando tudo ao vivo. Eu acho legal aquilo ali, porque dá ideia de instantaneidade. Sim. Porque é tudo que o jornalismo queria, era aquilo. E eles estão conseguindo fazer e se destacaram no último ano. Isso aí é interessante. Mostra que o modelo de fazer jornalismo norte-americano, ele está dando certo aqui no Brasil também. Eu acho que é a tendência. Né? Redes sociais, WhatsApp, Telegram, facilitaram também com que o jornalista receba a notícia mais rápido, né? Mais rápido. Só que, às vezes, vem mais rápido tudo também, né? A notícia falsa também vem rápido. A fake news se espalha muito rápido. Ela vem rápido. Então, hoje, eu acho que nós estamos num momento também de mais trabalho para o jornalismo, porque você tem que saber se a informação é verdadeira, para não sair publicando um conteúdo que não é verdadeiro. Então, assim, é importante a checagem sempre, que demonstra que quando você se pauta pela internet, você tem mais chances de produzir um conteúdo falso. Sim. Então, ou você vai a campo para conferir aquela informação que está lá na internet, você tem que ir lá comprovar, saber se realmente existiu aquilo. Ou você faz isso, ou você corre um grande risco de produzir um conteúdo falso, porque você não sabe a origem daquela imagem. E aí, por exemplo, agora recentemente, quando ocorreu o supermercado Mateus, inclusive, lá em São Luís, né, que isso, caiu uma prateleira. Então, circulou depois uma imagem falsa de uma prateleira caindo, dizendo que era lá. Que era lá. E não era. Então, assim, aí o cara, uma pessoa na internet disse, olha, de novo essa imagem, isso aí foi não sei quanto tempo e tal. Então, tudo isso... Sempre tem. Fulano está desaparecido. Na hora foi uma brincadeira de algum amigo no grupo, exatamente, tirando onda. Acontece muito isso. Tá, o fulano é uma história falsa. Fulano morreu, não morreu. A internet, todo dia, eles matam um monte de gente. O Celso Portiolli já morreu em 5 meses. Ele mesmo brinca com isso. Exatamente. Que falam que ele morreu. Esse é um dos grandes problemas da internet. É um dos grandes problemas da inclusão digital, na verdade. É verdade. Porque todo tipo de gente tem acesso à informação, mas nem todo tipo de gente está preparado para o acesso à informação. E aí tem de tudo. Hoje,
tem uma frase que eu escutei do Paulo Guimarães, que é o proprietário da Rede Meio Norte, né? Ele disse uma frase que eu achei interessante. Ele conseguiu sintetizar ao dizer que cada pessoa hoje é um meio de comunicação. Sim. Eu achei isso aí muito... Ele conseguiu pegar no ar uma coisa tão simples, né? O simples ele conseguiu... E de fato é isso mesmo. Muita gente hoje tem muitas pessoas com grande audiência. Isso aí dá um poder para essa pessoa nas redes sociais. Incrível. Sim. E a gente vê isso acontecendo muito rápido. Inclusive, você como jornalista formado, você sabe, existem técnicas, existem vários meios de você fazer uma reportagem e tudo mais. Aí vem uma pessoa aleatória, posta qualquer coisa, vira blogueiro. Uma das coisas que fez eu largar a questão de blog, primeiro foi a prostituição da profissão, porque a galera ficava sendo blogueiro para ficar chantageando político. Eu não concordo com isso, nunca fiz. Quem me conhece sabe que eu nunca fiz isso, principalmente que eu tinha medo de morrer. Então, e tem muita gente que dessa. Faz isso aí. Mas eles fazem isso demais. E outra, porque eu falei, não sou jornalista, então acho que eu não, assim, formado. Então, não sou, eu não tenho alguns métodos, sei escrever e tudo mais. A faculdade de letras me ajudou muita coisa, apesar de não ter concluído. Minha mãe é da área de letras, doutorando em linguística. Então, gente, então eu achei... melhor me afastar, gosto de fazer isso aqui, que isso aqui para mim é o quê? Eu bato um papo com você, a gente vai conversando e o público conhece quem é você. Isso é algo mais informal. Mas aquele método todo bonito, eu sei que eu não tenho todas aquelas técnicas. Te incomoda ver gente que não tem essas técnicas, faz um jornalismo de qualquer jeito e acaba, por vezes, atrapalhando o teu trabalho? Assim, eu sou da ideia de que, assim, a gente precisa valorizar a profissão, né? A profissão ela precisa ser valorizada. Só que você tem também profissionais que nunca frequentaram uma universidade, mas que são bons profissionais. Eu também defendo esses profissionais também. E assim, eu não condeno quem nunca passou por um banco de uma faculdade e que está na atividade. Porque, assim, é dali que ele tira o sustento e, às vezes, faz muito melhor do que quem passou por uma universidade. Então, inclusive, quando eu ingressei no curso de jornalismo, a minha ideia era tentar aproximar ao máximo a academia da prática jornalística, porque há uma distância tão grande de quem está cursando uma universidade, de quem está no campo produzindo reportagem. Às vezes a pessoa termina o curso e não sabe nem como segurar o microfone para poder fazer uma reportagem e tal. E isso aí é uma realidade. Por quê? Porque muitos cursos de jornalismo, principalmente nas universidades públicas, o laboratório não funciona. A aula de rádio para acontecer na prática é uma dificuldade. Falta equipamento. A gente, só para você ter uma ideia, na UESP, em Teresina, a gente teve que pagar o técnico para ele ir todo sábado para aula prática de rádio. Então, ele ia lá para ficar gravando os conteúdos. Aí, cada um fazia uma vaquinha lá e pagava o cara. Então, a gente fez isso aí para gravar as matérias. Gravamos no celular. Não tínhamos estúdio para praticar. Agora, desde o terceiro período, eu já estava trabalhando. Eu, por exemplo, ingressei na Rede Meio Norte no terceiro período de jornalismo. Mas só que eu já, aqui em Caxias, eu já trabalhava na área. Então, isso me ajudou muito. Então, chegar lá em Teresina com alguma prática. Então, eu fui para a produção. Eu não fui logo para a reportagem. Fui para a produção. E lá fui trabalhando. E aí eles foram me dando espaço e eu fui fazendo. Então, assim, de repente eu estava no principal jornal da emissora, que era o Agora, da Rede Meio Norte, com o Silas Freire. Sim. Que é um campeão de audiência. Passava lá aqui em Caxias um tempo. Inclusive, eu aqui, ainda hoje, eu faço links para lá. Então, eu sou correspondente da Rede Meio Norte em Caxias agora, nesse momento. Então, assim, quando tem algum conteúdo que a gente precisa enviar para lá, a gente está entrando agora, inclusive, fazendo lives, né? Pelo Zoom, pelo Skype. Então, a gente está fazendo isso. Então,
é essa experiência aí, às vezes o curso ele não oferece. Sim. E aí há uma distância muito grande da universidade para a prática jornalística. Então eu tinha esse desejo de aproximar um pouco isso aí. Não é fácil, não. Eu imagino. Até hoje... Você também já lecionava aqui, né, como professor do curso de jornalismo. Assim, quando eu finalizei o mestrado em comunicação lá na Universidade Federal, aí eu fui convidado aqui. Eu já estava trabalhando aqui no Sistema Guanaré, quando fui convidado por uma instituição particular aqui em Caxias para poder ministrar aulas no curso de jornalismo. Dentro da área que eu compreendo um pouco, que é a comunicação regional, porque a minha dissertação foi sobre jornalismo regional, a regionalização midiática. Então, eu fui ensinar mais ou menos nessa área. O que deu para... O legal foi que assim, eu pude compartilhar conhecimentos com colegas de trabalho também. Ah, bacana. A exemplo do Jardel aqui, que Sim. trabalha com a gente, com o Carlos Márcio, com a Marcela. Então, assim, a gente compartilhou muito conhecimento. E assim, todo mundo aprende. O legal é isso, que da atividade... Eu considero que, assim, quando você é professor, você mais aprende do que ensina. E é legal quando você se põe na condição de aprendiz, Sim. não na de sabe tudo. Porque tem professor que realmente acha que sabe tudo, não escuta a opinião de aluno. Você é bem democrático nas suas aulas? Foi legal, teve até um momento lá que a gente premiou a melhor reportagem. Olha, bacana. Foi legal, te convidou. E é para me tirar toda aquela responsabilidade ali de escolher a melhor reportagem, eu chamei 3 jornalistas. E vem cá, vamos ser os jurados aqui. Aí a Sabrina, a Juliana e o Flávio Henrique. Foram os 3 que escolheram. Ah, não, Flávio Henrique e Sabrina foram. Ei, Julimar, essa reportagem que você faz, que inclusive você faz ainda hoje em dia, que é aquela de passar a notícia, cobrindo a matéria, é diferente do que você faz, por exemplo, no Contraponto, que é dando Exato. A sua opinião. Qual dos dois tu se sente mais à vontade? Assim, eu acredito que emitindo a opinião, acho que é mais interessante. Só que nem sempre emitir a opinião é confortável, porque a pessoa ou o assunto que você está abordando, ele vai incomodar alguém de alguma forma. Toda vez que a gente emite opinião sobre um determinado assunto, alguém vai se incomodar com o teu posicionamento. E aí você tem que estar ciente disso também. Então, eu não entro num assunto que eu não domino também, porque às vezes não é a sua opinião que vai interessar. Às vezes o que vai interessar é você simplesmente explicar. Você não precisa estar opinando toda hora, não necessariamente. Mas você precisa explicar, às vezes, como é que uma situação acontece, como é que uma eleição da Câmara acontece. Aí você vai explicar. Você não... Ao explicar, às vezes você confunde a explicação com a opinião. Sim. E não necessariamente você está opinando ao explicar como é que se dá uma eleição da Câmara de Vereadores em Caxias. Uma coisa é tu dizer, ó, a eleição acontece assim, outra coisa ela acontece assim, mas foi errado. Eu não concordo com isso aí, é diferente. Eu procuro sempre deixar claro assim, porque eu exponho muito a minha opinião. Aqui no programa, quando eu digo alguma coisa e o entrevistado às vezes não quer entrar no assunto, eu digo, ó, minha opinião é essa. Exato. Aí se ele se sentir à vontade para falar, ok. Exato. Se não... Também ele pode ficar, ó, Caio, eu prefiro não entrar nessa história por causa disso, disso, disso. Alguns, às vezes, não querem causar treta, causar polêmica. Eu prefiro quando eles querem, porque aí fica mais interessante a conversa. É verdade. Assim, assim, um assunto, ele pode ser muito polêmico. Sim. Quando você quer sustentar um ponto de vista que, às vezes, é insustentável também. Sim. Às vezes você está errado e não quer reconhecer que está errado. Acontece muito. E aí, e assim, quando eu estou errado, eu tô trabalhando muito isso em mim também, porque é bom a gente reconhecer quando erra.
Justamente. Porque nem sempre você está correto na sua análise. Eu digo, ó, eu estou fazendo essa minha análise aqui, mas pode ser que exista outra melhor. Gilmar, a gente vai só para um rápido intervalo e voltamos já já com mais Melhor da Noite. Não sai daí. Ei, você, não vai embora ainda. Vamos dar uma conferida no Minuto Liberty. Estamos de volta com o terceiro bloco do seu Melhor da Noite, recebendo hoje aqui o jornalista, historiador e escritor, Gilmar Silva. Gilmar, a gente vai falar um pouquinho também sobre o livro que você acabou de lançar. Verdade. Como é o nome do livro? Tem uma criança nascendo aqui, né? Que é Os Três Mortos e os Milagres da Fé. É um livro que ele tem, assim, tem todo um mistério, né, envolto nesse livro aí, que, assim, hoje as pessoas estão perguntando, poxa, como é que você foi se interessar por um conteúdo dessa natureza e tal, mas eu morava lá no Paiol do Centro, bem próximo, só lembrando assim, só para localizar onde fica... Onde ficam os três mortos, eles estão ali enterrados na MA-034, lá no povoado Brejo, na divisa entre os povoados Brejo de São Félix e Paiol do Centro. Quem vai aqui pela MA-034, no sentido de Buriti Bravo. Sim. Então, você vai passar pela pedreira, depois da pedreira do Eugênio Coutinho, chega no Brejo de São Félix e é ali que estão os três mortos. Então, essa falar em três mortos, isso aí já desde a minha infância, assim, que eu já escutava já um pouco falar e tal. E aí, quando eu cursei jornalismo, eu vi a oportunidade de transformar Os Três Mortos em livro, porque eu via muitas falas dispersas. Todo mundo dizia, oh, os três mortos são isso, eles são milagrosos e tal, mas não tinha um conteúdo sistematizado sobre o assunto. E os professores lá mesmo do povoado Paiol do Centro passavam tarefas para os alunos. Vamos pesquisar um pouco sobre os três mortos? E aí pesquisavam uma coisinha ali e paravam. E aí eu disse, não, vai ser agora. Então passei um ano coletando depoimentos, fui lá algumas vezes, e aí tirando fotos, conversando com pessoas, e assim, deu para reunir muitos depoimentos. E aí, nesse livro, você tem a parte do crime, né? Eu faço um relato do crime, porque eles foram assassinados com requinte de crueldade. Agora, eles possivelmente tenham sido jogados lá. Né? Talvez eles não tenham sido. Eram moradores de lá, alguém não sabe? Não eram moradores de lá. Há uma suspeita de que eles tenham sido deixados lá. Foi desovado lá. Exatamente. Deram a entender de que eles tinham sido assassinados lá. E jogaram muitos projéteis do lado para indicar que eles teriam sido mortos lá. Só que não tinha sangue e tal. E isso aí a gente relata também. Essa é a construção da parte crime. Né? Depois a gente tem a parte das reverências, as pessoas que vão lá, e os milagres. Tem uma parte teórica mesmo, por que esse estudo ele existe. É uma pesquisa científica, porque tem um método, o método é a folk comunicação, que é uma comunicação por meio do folclore. Então, existe uma forma de comunicar do povo, que aí a comunicação tem um método que estuda isso, que é a folk comunicação. Então, as pessoas vão fazer reverência e você estuda, por meio de um método, essa manifestação. Eu acho isso uma coisa interessante, principalmente de acharem que mortos viraram milagreiros e tal, mesmo sem saber a história. Me lembra muito, eu acredito que você deva ter assistido, a história da novela Roque Santeiro. É, por aí. Não sei se tu lembra que ele virou, né? O Roque Santeiro virou um santo na cidade e tudo mais, só que nem morto ele estava. Ele deixou o corpo do outro cara e fugiu porque ele estava participando diretamente do roubo que teve. Então, mas essa crença popular, principalmente em cidades pequenas, zona rural, ainda hoje eu acredito que seja muito forte. Muito. E faz parte da história do local, né, Gilmar? E do imaginário do povo nordestino.
Esse final de semana passado, a gente teve a oportunidade de conversar por uma. Aqui em Caxias, a gente criou uma sala de gestão de ideias. Durante a pandemia, a gente se reúne virtualmente pelo Google Meet. E aí, o Gilvaldo Quinzeiro é quem coordena essa sala. E nesse final de semana, ele convidou um paraibano que ele é autor de uma obra chamada A Cruz da Menina. Foi uma menina, encontraram partes de uma criança e aí fincaram uma cruz nesse lugar. Lá, acho que é Patos. E aí, Patos na Paraíba. Passa Paraíba, já conheci. E aí, bacana. Lá criaram até uma capela e tal. Isso desde 1929 para cá, há uma devoção muito grande. E ele transformou isso em livro, essa história. Contando exatamente essa reverência. Então, as pessoas vão lá, fazem a promessa, são atendidas e vão lá pagar a promessa. A mesma coisa acontece com os três mortos. Só frequenta as covas dos três mortos as pessoas que vão lá para prestar alguma reverência, algum agradecimento. E aí você tem dois tipos de reverência. Tem identificação, na realidade. Você tem a identificação por reverência e tem a identificação por pertencimento. Uma identificação por reverência é aquela onde eu só respeito, né? Olha, fulano vai lá pagar a promessa dele todo ano lá nos Três Mortos, acender a vela. Eu respeito aquilo ali. Então, não vou ficar criticando a fé dele. Exato. Então, é uma identificação por reverência. Agora, a identificação por pertencimento é aquela pessoa que sente a necessidade de pagar uma promessa e todo ano vai lá. Chama até o padre para rezar uma missa. Inclusive, tem o último registro. E último a Igreja Católica, aqui. Eles vão mesmo? Os padres vão? Assim, teve um padre que foi lá mesmo na... para o lado das covas dos três mortos para poder celebrar uma missa. Agora tem outros que se recusam aí. Tem muitos padres que não gostam dessa questão de você dizer, fulano é milagreiro, fulano... tem muito Exatamente. Padre que não gosta. Porque a Igreja Católica, ela não reconhece esse tipo de manifestação como santos, né, no caso. Entendi. A população, para a população, eles são santos. Assim Sim. como São Francisco aqui, como o Padre Cícero. Padre Cícero. Padre Cícero, ele é cultuado, mas a Igreja até hoje não reconheceu. Olha, eu fiquei espantado da primeira vez, e eu estou falando espantado com todo respeito, quando meu avô me levou para pagar uma promessa em Canindé. Uhum. Aí a família foi, né? E eu via, e ele ficava mostrando, tem gente que anda isso aqui tudo de joelho. Exatamente. Tem gente que vai a pé, tinha gente que ia empurrando moto e tudo mais. E acontece aqui também, o Largo, com o Festejo de São Sebastião. Festejo de São Sebastião. O pessoal vai... Eu vi também, porque um amigo meu falou, Caio, vamos lá que eu vou fazer uma doação de uma água para a galera, porque a galera Sim. caminha não sei quantas horas, que começa à tarde, e isso aí faz parte de promessa. A pessoa vai lá, Sim. vai doar água por conta de uma promessa, às vezes. Ele, bora lá ajudar. Eu fiquei lá doando água pro pessoal e fiquei conversando, porque eu sou muito curioso. Eu gosto de entender o que está acontecendo, de ver o que está acontecendo. Até porque eu também gosto muito de escrever. Muitas Uhum. coisas eu nem publico, eu escrevo para Uhum. mim porque eu gosto. Aí eu via, eles realmente acreditam, acredito. A fé. É interessante quando a pessoa realmente tem fé. Aí você respeita, como você sabe, eu não sou religioso, mas Uhum. eu respeito a fé alheia. E assim, eu acho interessante. Você está colocando aí uma questão. Eu até... esse livro aqui, ele foi adquirido pelo padre Ribamar no dia de São Sebastião. No dia de São Sebastião, eu estava lá fazendo a reportagem. Eu vou querer um livro. Eu achei interessante porque, assim, o que chama a atenção, no caso do mártir São Sebastião, foi a forma trágica. A forma trágica que ele foi morto. Então, assim, no caso dos três mortos, é a forma trágica eles foram assassinados, que chama a atenção das pessoas. Aqui em Codó tem um caso também do Pardinha. Ele era um andarilho. E aí, de repente, o Pardinha sumiu da cidade. Encontraram ele morto. E por que ele tem o nome de Pardinha? Porque encontraram várias rolinhas ao lado dele, aquelas rolinhas de Parda, que a gente chama de pardinha.
Como ninguém sabia o nome dele, colocaram o nome. Deram até um nome pro cara de Pardinha. E aí tem uma capela ali no 17, em homenagem ao Pardinha. Então as pessoas vão lá com simulacro de braço, de madeira. Rapaz, eu fui. Por ser criança, eu vou te ser sério que eu fiquei um pouco espantado. Que em Canindé tem isso, tem, né? A gente faz promessa, aí tem coisa isso de braço, se chama de cabeça. Ex-voto, o nome disso aí. Ex-voto. Ex-voto, o nome que se dá dentro da pesquisa em foco comunicação. O nome disso é ex-voto. A pessoa, se ela fez uma promessa para ficar boa do braço, ela faz um pedaço, faz um braço de madeira e vai deixar o braço de madeira lá nas covas dos três mortos. Ou vai deixar, se foi, por exemplo, ela quis comprar um carro, aí ela vai deixar a bateria do carro lá. Aqui, tem tipo um local onde eles estão, ou é só as covas aqui no chão mesmo? Como tem as covas, antes era só as covas mesmo, depois eles fizeram uma casinha, agora tem uma casinha, tem até, deixa eu ver se eu localizo aqui para você dar uma olhada. Tem uma pequena, pronto, tá aqui. Tem uma pequena capela aqui. Olha. Não é capela, na realidade não é uma... Não vai dar para ver muito bem. Mas tem uma casinha. Tem uma casinha aqui. Nós temos algumas imagens, Iverton? Do livro tem. Tem, né? Olha aí. É do livro. Que a gente tentou mostrar a capa naquela hora. Os Três Mortos e o Milagre. Lens, eu acho foram... bacana a capa do teu livro. Pode jogar, se tiver uma reportagem, pode jogar, Iverton. Pode ficar passando as imagens, a gente fala por cima. E a concepção dessa capa foi do nosso colega Lutécio aqui de Caxias. Ele fez a criação. Foi o Lute? Foi. Ele eu achei muito ele, bem feito. Ele criou a concepção, só que ela mudou em cores, porque a gráfica, quando foi imprimir, ela colocou esse tom em azul para poder dar um... Chamar e aí, mais em alto atenção. Relevo aqui, cara, eu gostei. Um material bem trabalhado mesmo. Não, teu livro tá sensacional, Julimão. E assim, eu já recebi alguns feedbacks, assim, algumas respostas bem interessantes. Principalmente de quem gosta de ler, né? Que é, por exemplo, é importante. A professora, para mim, a professora Messilene aqui, sim, ela é uma pessoa que gosta de estudar demais. Ela quer saber da história da balaiada? Vá ali no Memorial da Balaiada, que você vai saber muito, porque ela compreende mesmo, assim, sobre a história da balaiada, de todos os personagens, ela sabe o nome de cada um ali e gosta de compreender. Ela disse que ao tempo em que estava lendo, porque ela conhece alguns personagens que eu cito aí, algumas pessoas ela conhece de vivência. E ela disse, olha, à medida que você ia falando aqui, eu ia... Me transportando para o lugar. Me transportando para lá, porque essas pessoas eu conheço. Conheço fulano, cicrano e beltrano. Então, é interessante, porque existe a identificação do leitor, né? Exatamente. Julimar, e do pessoal de lá? Tu recebeu algum feedback do pessoal de lá? Já estão comprando lá, o pessoal. Já? A minha irmã levou alguns livros para vender lá. Porque eu tive que vender por conta de que eu banquei tudo. Sim, né? É teu trabalho isso aqui, nada mais justo do que você vender. E aí eu fiz pela editora impressa lá do Ceará, e aí o pessoal trabalha muito bem, toda a Não, eu achei diagramação, sensacional. Conselho editorial. As folhas, muito bacana, eu gosto muito desse material de livro. E inclusive, aí, quem vai adorar, eu vou adquirir um, quem vai adorar ler isso aqui é minha mãe. Pois é. E a mãe vai amar isso. E, assim, e sabe o que eu observo? É que, assim, embora seja uma história de pessoas simples, que conta a história de pessoas simples, de reverências de pessoas simples da comunidade, porque ali você tem pessoas de comunidades como Toari, Brejo de São Félix, Paiol do Centro, Olho d'Água, Centro do Paiol, Paiol do Centro, Centro do Paiol também. Tem? Centro tem. Do Paiol e Paiol do Centro. E aí, assim, você tem a história dessas pessoas que... Do Cocalinho, enfim... Então, são pessoas que estão ali ao redor, mas, embora sejam histórias de pessoas simples, demonstra assim, o quanto elas são cheias de fé. Ó, tem cada história assim, que eu tive que sintetizar e colocar também. Ó, promessa para passar em concurso. É verdade. Um cachorro que ficou doido e a pessoa fez uma promessa, o cachorro ficou bom.
Sério? E ele foi lá, pagou a promessa. Rapaz, eu acho. Tu citou uma coisa interessante, Gilmar, que eu acho bacana. Eu conheci uma pessoa que um parente dela fez uma promessa para ela passar no vestibular. Aí ela passou, ela falou: ó, agora você vai ter que acompanhar a aprovação, que inclusive exatamente. É essa coisa que vai pro rumo de São João do Sota, né? Sim, é do Alto São Francisco. Do Alto São Francisco, ó, você vai, porque eu fiz a promessa. Rapaz, como é que a pessoa faz promessa com o nome dos outros? pros outros pagar. Ó, tem um caso aí, que inclusive essa moça até hoje nunca pagou direito essa promessa. Essa eu acho que também nunca pagou, não. Pois é. Porque assim, o caso mais emblemático do livro é de uma menina. Ela tinha 2 anos e meio quando ela se perdeu de um povoado que ele é distante das Covas dos Três Mortos, algo em torno de 7 a 8 quilômetros. E aí essa criança sumiu, porque assim, a mãe dessa menina foi ter um outro bebê lá na sede de Parnarama, na zona urbana. E aí essa criança ficou com o pai. E aí, o pai, num descuido ali, a criança saiu da... Ele suspeita de que ela tenha seguido uma mulher que passou na frente da casa, achando que era a mãe. E aí a criança sumiu. E aí procuraram essa criança no povoado e não encontraram essa criança. E aí duas mulheres fizeram uma promessa lá para os três mortos. Que se a criança fosse encontrada, elas iriam todo ano acender vela lá e tal. E a criança tinha que usar o luto, que é aquela roupa roxa lá de São Francisco, e teria que ir a Canindé, se não me falha a memória. O certo é que ela nunca vestiu o luto. Acharam a criança mesmo. Mas assim, o mais interessante, o que mais chama a atenção aí, é que elas fizeram a promessa e a criança foi encontrada, adivinha onde? Na cova, não acredito. Ao lado das Covas dos Três Mortos. Conversa. Então, isso aí é o que... Esse tipo de história, Gilmar, tu realmente acredita? Não sou eu que estou falando. Isso é uma mulher não, de... Não, eu tô falando, o que é uma que mulher de 74 anos que é evangélica hoje. Que o evangélico ela é evangélica e acredita nos Três Mortos. Então, ela fez a promessa junto com outra mulher. Interessante. E aí, ela fez a promessa e a criança foi encontrada. O objetivo foi alcançado, então ela vai lá todo ano pagar a promessa. Eu tenho uma avó, minha avó uma vez fez uma promessa para um parente meu, dizendo que ele ia pra ele passar no vestibular, ele não passou. Aí ela ficou, meu Deus, por que será que minha promessa não foi atendida? Aí nesse dia até um tio meu levou uma chinelada dela, que ele falou assim, não mãe, mas promessa sem estudo não dá certo. Você tem que fazer a sua parte também. Justamente. Julimar, agora onde é que a pessoa adquire teu livro? Fala para aquela câmera ali, se tem alguma rede social, número de telefone. Olha, o livro hoje está disponível comigo, no 99905-0529. Ele está também disponível lá na Livraria Cultural, aqui na Arão Reis, próximo a uma instituição de ensino próximo particular. A Unifacema, próximo à Unifacema. E ele está também lá na Livraria Graúna. Sim, que eu entrevistei, inclusive, na a professora Joseane aqui, que é a proprietária da Livraria Graúna. Um dos meus primeiros contatos, foi o meu primeiro contato com livraria, foi lá. Eu sempre fui apaixonado por livros, tenho minha biblioteca, até hoje ainda sou, e meu contato foi lá. As pessoas podem adquirir, e o preço não muda, então o preço que eu estou praticando é o mesmo que a livraria as livrarias estão. Está praticando, que é R$30. Então é um preço acessível, porque assim, tem toda uma questão que eu estou considerando aí, que é impressão e tudo. E aí, assim, modéstia à parte, o conteúdo, pelo conteúdo aí, já é... Eu estou achando super barato, até pelo material dele também. Muito barato, e um material de muito boa qualidade. A editora trabalhou muito bem. Gilmar, eu gostaria de agradecer você ter vindo bater esse papo com a gente, viu? Estou aprendendo muito com você lá nos nossos, às vezes, embates no contraponto, vezes, né? Mas isso é bom, porque o nome do programa é contraponto, então né? tem que ter alguma coisa lá para poder. E assim, em breve eu
Eu devo estar em contato é com outras editoras lá de Teresina. Eu quero disponibilizar também lá para Teresina, na Livraria Universitária. Vai na colocar Anchieta. Em formato digital? Eu ainda tô vendo a melhor maneira, né, de... Mas seria interessante. É verdade, já me deram essa ideia. Eu vou avaliar e, quem sabe, daqui a pouco ele vai estar disponível aí também para ser adquirido pela internet também. Poxa, Limar, muito obrigado. Muito obrigado. E você de casa, uma boa noite. Mas antes, um recadinho dos nossos apoiadores.